em plena batalha de novo. Mas o jiu-jitsu não é só isso. O combate no kimono não é apenas uma modalidade de esporte para ser praticada e assistida. Tem muitas outras utilidades e finalidades, sendo as principais. É o mais completo meio de defesa pessoal. O triunfo completo da inteligência humana sobre a força bruta no próprio terreno de combate físico. É um dos melhores métodos de educação física e preservação da resistência e flexibilidade muscular. E é também um ótimo método de psicoterapia, limitação de complexo de flexibilidade e recalque dos homens que têm de lutar. É o que explicaremos a seguir, primeiramente. Da parte de defesa pessoal, quase todos conhecem o lutar. Parte de educação física, muitos nada sabem. E da de fisioterapia, todos praticamente a ignoram. Estudemos as coisas. Para essa dissertação, escolhemos as maiores autoridades no assunto. Carlos Grey, o introdutor do Jiu-Jitsu no Brasil, o campeoníssimo L. Grey e Carlos Grey, filho de Carlos e campeão carioca. Comecemos pela parte de educação física, com essas notáveis demonstrações de flexibilidade e forma física por parte de Carlos Grey. Esses movimentos são difíceis, mesmo para um jovem. E Carlos, notem bem, já está com mais de 50 anos de idade. Carlos continua sua demonstração sobre a grande capacidade do Jiu-Jitsu no terreno da ginástica. Num treino com o jovem e hercúleo lutador francês, Georges Médi, Carlos Grey mostra que com a prática do Jiu-Jitsu, nem de leve se incomoda com a aproximação dos 60 anos de idade. Por sua própria natureza, o Jiu-Jitsu é um esporte que exige um funcionamento total e harmonioso de todo o aparelho muscular do indivíduo. Mesmo afastado há muitos anos dos 20, Carlos Grey parece não sentir a passagem do tempo, mantendo uma perene juventude. E agora, tratemos da parte de defesa pessoal. No papel de agredido, trabalhará Hélio Grey, o maior lutador de Jiu-Jitsu de todos os tempos fora do Japão, coadjuvado pelo jovem João Alberto, um dos ases do Jiu-Jitsu nacional. Em caso de agressão ao pescoço. Gravata pelas costas. Agressão pelas costas com elevação do solo. Em caso de agressão a pau, de perto. Agressão a soco, também de perto. Em caso idêntico, mais de longe. Em pontapé, com defesa de chave. Defesa contra pisão. Em caso de agressão com arma na cinta. Em caso de agressão a faca por cima. Item com queda do agressor. Mesmo caso com resistência do agressor. Estando sentado e desprevenido. Em situação análoga, mas de costas. Em agressão pela gola com uma das mãos. Item com as duas mãos.
caso de gravata de lado com queda. E para finalizar, defesa de gravata com eliminação do agressor. E agora, tratemos do poder fisioterápico do jiu-jitsu, contando uma historieta que pode acontecer a qualquer um. Mesmo triste não ser forte. Lá se foi a pequena, etc. Mas ao nosso amigo ocorreu uma ideia salvadora. Aprender jiu-jitsu, o processo de luta que faz homens pequeninos derrotar facilmente verdadeiros gigantes. Dito e feito, nem tudo está perdido. E uns meses depois, eis o que aconteceu. Casos como este já ocorreram aos milhares. Pela seriedade e confiança em si adquirida, no Egito, ninguém sofre de complexos de inferioridade física.